Boa tarde, estamos de volta com a programação da Causa Operária TV. Agora com o programa Debates Marxistas e o tema 50 anos do maio de 68 no Brasil, a crise da ditadura, o movimento estudantil e a greve de Osasco com o companheiro Henrique Arias. Lembrando que na semana que vem, aqui em Debates Marxistas, teremos o tema 100 anos de Plekhanov, o pai do marxismo russo, com o companheiro Rafael Dantas. Para participar, acesse os nossos canais no YouTube, Facebook, Twitter e na página do VK, a rede social russa, que é vk.com/causaoperariatv. E também na própria página da Causa Operária TV, causaoperariatv.com.br. Ficamos agora então com Debates Marxistas, 50 anos do maio de 68 no Brasil, a crise da ditadura, o movimento estudantil e a greve de Osasco com o companheiro Henrique Arias. Bom, companheiros, boa tarde. Desculpa um pouco o atraso aí. Boa tarde, pessoal que está aqui, pessoal de casa. Nós tivemos, semana passada, a palestra dada pelo companheiro João Jorge Pimenta sobre o maio de 68 no mundo, principalmente na França, né? Que é meio que o principal país aí onde os grandes protestos, grandes mobilizações explodiram aí, mundialmente falando. Esses protestos de 68, eles se generalizam aí em todo o mundo. E no Brasil, inclusive, os protestos ganham aí uma importância significativa, principalmente pelo fato de que o Brasil vivia aí, já entrava no seu quarto ano de golpe militar, ditadura militar. E o que a gente vai explicar aqui, logicamente que os acontecimentos que a gente vai narrar aqui de maneira, a gente vai procurar ser sucinto, pegar os principais acontecimentos, mas todos esses acontecimentos eles estão relacionados com a efervescência que tinha no mundo todo naquele período, né? As coisas elas estão ligadas, não estão separadas uma coisa da outra. E assim como, inclusive, muitos latino-americanos aí influenciaram o movimento de esquerda na Europa, principalmente depois de 68, principalmente aí no que diz respeito às guerrilhas e tudo mais, o movimento de 68 na França também influenciou muito o movimento estudantil, em primeiro lugar, né? A gente vai ver por que em primeiro lugar, mas o movimento estudantil e o movimento em geral aqui no Brasil. Tanto do ponto de vista político, mas também cultural, né? Cultural, que a gente também vai citar um pouco o problema cultural aqui, que eu acho até que daria uma palestra à parte, que eu acho que é bem interessante, a questão cultural de 68, né? Bom, eu queria começar falando um pouco do problema do método, né? Do debate. Como a gente deveria se ater aí ao problema metodológico, que é justamente a questão do marxismo, que é o problema da luta de classes. Existem muitos mitos em relação a 68. Alguns deles, o mais comum, eu acho que é o problema de que maio de 68 teria sido meramente uma mobilização estudantil no mundo todo. Alguns olhando para o Vietnã, os protestos contra o Vietnã, diriam que eram protestos assim, onde o pacifismo teria se imposto aí sobre outras ideologias, digamos assim, ou que maio de 68 teria inventado novos métodos de luta, que é essa coisa toda que a gente vê até hoje, né, que a esquerda pequeno-burguesa procura inventar a todo momento. Na verdade, não tem nada disso. A questão aqui, a gente vai procurar entender o maio de 68 de um ponto de vista da luta de classes, do desenvolvimento da luta da classe operária, né, e consequentemente, da própria crise do regime capitalista, né? Um sempre andando junto com o outro aí, que é a maneira correta de se analisar um problema político, né? Um determinado fato histórico, etc. e tal.
Então, eu vou procurar aqui na exposição, eu não pretendo me alongar, mas eu vou procurar expor alguns fatos interessantes para meio que deixar as coisas, narrar um pouco os fatos, também ilustrar bastante aqui a exposição, porque eu acho que tem bastante coisa que chama muita atenção. Uma das coisas que mais me interessaram em política, assim, quando eu comecei a estudar história, assim, quando eu era criança, foi justamente a questão de 68, essa época, né? Eu acho que tem muitas coisas interessantes. E o ano de 68 é um ano que parece que foi maior do que os outros, porque tem muitos acontecimentos, inclusive no Brasil, é muito cheio de coisas, né, importantes. Eu vou procurar pontuar as coisas mais relevantes aqui. Eu aconselho, inclusive, os companheiros que se interessarem pelo tema a assistir na Causa Operária TV a palestra, que é uma palestra mais completa, inclusive porque é uma palestra de uma sequência de, acho que, cinco palestras que a gente ofereceu sobre o golpe militar de 64, em 2014. Uma desse ciclo de palestras sobre o golpe militar de 64 foi justamente sobre o ano de 68, que foi dada pelo companheiro Rafael Dantas. Então, até aconselho o pessoal a assistir. Lá, o companheiro Rafael Dantas, ele é uma palestra mais longa, então ele fala bem no detalhe, bastante curiosidades e episódios que mostram bem a luta política que se estabeleceu ali no ano de 68 e o desenvolvimento político do início do ano até o final, que começou com uma mobilização ascendente e terminou com o AI-5, que foi uma, digamos assim, um golpe dentro do golpe, né? É interessante isso daí porque, para a gente notar como a coisa foi se desenvolvendo no Brasil até que os militares tiveram que tomar uma determinada ação aí para sufocar um movimento que vinha crescendo. Assim, ainda já entrando aqui num pouco da análise, eu acho que o que a gente deveria frisar aqui é justamente o fato de que o ano de 68 no Brasil foi uma espécie de um reascenso da luta de massas no Brasil, né? O golpe militar de 64, ele serviu para estrangular as tendências revolucionárias que tinham na classe operária, né? A classe operária brasileira estava em ascensão naquele momento, os sindicatos tinham muita força, né? A gente vê vários episódios aí em que as categorias entraram em greve. Momentos antes do golpe de 64, você teve, por exemplo, um dos episódios importantes foi a ocupação do Sindicato dos Metalúrgicos pelos marinheiros, né, em 1964. Um episódio que, logicamente, que a historiografia aí burguesa, ela procura ocultar ou falar muito pouco, né? É como se o João Goulart tivesse lá com as suas reformas de base, como se aquilo não tivesse nada a ver com o movimento de massas, e de repente os militares decidiram derrubar o João Goulart. Não se trata disso, se trata de um movimento popular, se trata de um ascenso do movimento operário muito grande, né? Logicamente do movimento estudantil também, do movimento de massas muito grande, que a burguesia, né, o imperialismo em primeiro lugar, procurou sufocar com o golpe de 64, né? Essa ação da burguesia ao sufocar esse movimento, ela teve um certo. Ela conquistou isso daí por um certo período. Em 68, o movimento, ele volta a ter um determinado ascenso, né? E esse ascenso, como é mais ou menos tradicional, ele começa com o movimento estudantil. Porque uma regra no movimento de massas, em geral, né, lógico que pode haver exceções, mas em geral o movimento estudantil e os movimentos de classe média em geral, né, logicamente ele está falando aqui de classe média, movimentos de esquerda, né, progressistas, eles tendem a se levantar primeiro contra o regime, né, porque eles têm mais facilidade de se descolar da ditadura que é o regime político capitalista. Muito mais. Os estudantes, por exemplo, eles têm muito mais condições de se levantar contra o regime do que a classe operária, que está
vive uma ditadura cotidiana dentro da fábrica. Então é natural, por exemplo, que você comece um grande movimento de massas com um movimento estudantil, ou até mesmo com um grande movimento de professores, ou algum tipo de movimento parecido com esse. Foi assim, inclusive, no final da ditadura, em que quando os estudantes, em primeiro lugar, da USP, decidiram se levantar contra a ditadura, acho que em 78, se não estou enganado, realizando a primeira manifestação política, né, pedindo abertamente o fim da ditadura. E isso daí foi que... acho que foi 77, se não me engano, mas isso foi o que impulsionou aí as grandes greves no ABC, a partir de 78, 79 e 80. Então é mais ou menos que uma regra isso daí dos movimentos de massa. No início de... Bom, e aí o que acontece? No início de 68 você volta a ter no país uma efervescência política, né? Eu vou narrando alguns fatos aqui e a gente vai debatendo aos poucos esses fatos. Primeiro, explicar um pouquinho o problema... Bom, vamos lá. Eu acho que o primeiro episódio relevante de 68 é justamente o assassinato do Edson Luiz de Lima Souza, no restaurante Calabouço. Havia uma manifestação no Rio de Janeiro contra o aumento do restaurante. O restaurante Calabouço era uma espécie de bandejão das universidades, só que funcionava no centro da cidade e os estudantes secundaristas, em primeiro lugar, eles frequentavam esse restaurante, né? Tinham preços populares e tudo mais. Era um restaurante estudantil, principalmente. E havia um protesto ali contra o aumento do restaurante, do Calabouço. No dia 28 de março, quando se realizava esse protesto, a polícia foi enviada para reprimir a manifestação, né, o protesto, e acabou disparando aí contra o estudante Edson Luiz. Essa foto que está aqui, que aqui está meio pequena. Mas é o que acontece. Diante do assassinato do Edson Luiz, aconteceu uma enorme manifestação. Eles procuraram... Eles organizaram uma manifestação enorme com o corpo do próprio Edson Luiz e levaram ele até a Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, impedindo que o governo recolhesse o corpo, com medo do governo sumir com o corpo do estudante. Na época, o estudante tinha acho que 20 anos, né? Era um estudante secundarista, nascido em Belém do Pará e estudando lá no Rio de Janeiro. E o velório do Edson Luiz foi realizado na própria Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Isso aí deu lugar a um enorme ato político nos dias que se seguiram. Isso foi no dia 28, depois dia 29, o que inclusive colocou as forças de segurança, a polícia, a repressão na defensiva em relação a essas manifestações, porque havia uma enorme comoção em torno do assassinato do Edson Luiz. Esse ato, né, do assassinato do Edson Luiz e os atos que se seguiram, ele foi assim, a primeira demonstração, talvez, em 68, de que o movimento estava voltando a se levantar, o movimento estudantil e tudo mais. É importante isso daí porque logo depois dos dias que se seguiram, os meses e tudo mais, foi o que foi gerar a mobilização para a passeata dos 100 mil, que eu vou explicar um pouquinho sobre isso daqui mais para frente, né? Essa mobilização estudantil, ela logo, menos de um mês depois da morte do Edson Luiz, em Minas Gerais, o próximo episódio importante que acontece em 68 é a greve dos metalúrgicos da siderurgia belgo-mineira em Contagem, em Minas Gerais. Eram 1.200 trabalhadores na siderúrgica, e essa greve ela pegou a ditadura de surpresa lá em Contagem. Contagem, o pessoal conhece, é uma
uma cidade industrial lá de Minas Gerais, né? E deixa eu ver se eu consigo aumentar a foto aqui. É uma cidade industrial lá na Grande Belo Horizonte e pegou a ditadura de surpresa. A mobilização ela se seguiu a ponto de chegar em 20 mil trabalhadores parados e mobilizados na cidade de Contagem e na região ali. Eles tentaram, os trabalhadores eles exigiam uma reivindicação de 25% de aumento salarial. E a greve se estendeu por toda a cidade. Ela pegou 20 mil operários grevistas, né? O governo tentou reagir com a polícia, que ocupou as ruas da cidade, reprimiu as aglomerações operárias. Mesmo assim, os trabalhadores continuaram em greve. Os patrões ameaçaram de demitir por justa causa os trabalhadores. E a greve só foi derrotada, né? A paralisação só acabou 10 dias depois, com o reajuste, o ministro do Trabalho teve que diretamente intervir aí, oferecendo 10% de reajuste. E aí o sindicato, que naquele momento era um sindicato que estava sob intervenção da ditadura, o sindicato logo aceitou o acordo para tentar parar com a greve, né? O interessante dessa greve aqui é que isso daqui é a imagem lá de uma assembleia de Contagem. O interessante dessa greve é que ela pegou a ditadura de surpresa, tanto que ela, vocês podem ver que ela durou 10 dias e chegou a se estender aí para 20 mil trabalhadores, sendo que na siderurgia a greve começou com 1.200, né? Eu vou passar rapidamente por aí, porque eu vou voltar nessa questão da mobilização operária, mas adiantando um pouco, no sindicato lá de Contagem, as oposições sindicais haviam sido vitoriosas nesse momento nas eleições sindicais. Mas a ditadura ela interveio no sindicato e impediu as oposições de tomarem posse do sindicato. Por isso, inclusive, facilitou na hora do acordo, né? Logicamente que quem puxou a greve foram as oposições que haviam tinham ganhado a eleição, obviamente, mesmo fora da direção do sindicato, eles puxaram essa greve, só que a ditadura usou o sindicato para dar os 10% de aumento e, logicamente, acabar com a greve depois de muita tentativa de repressão e tudo mais. Por que eu estou falando isso daqui? Porque essa greve e a greve de Osasco, que a gente vai falar mais para frente, elas são duas greves importantíssimas do ano de 68, não só pela mobilização que elas representaram, mas justamente por essa questão das oposições sindicais, né? Que, nesse momento aqui, elas começam a ganhar peso depois do golpe de 64, que tinha meio que eliminado a organização sindical dos trabalhadores, né? A ditadura tinha intervindo no sindicato e as oposições sindicais, logicamente, não conseguiam atuar nesse momento. Então, a greve de Contagem de Osasco, elas são importantes porque são uma demonstração... As oposições, ou seja, havia uma efervescência na base das categorias que mostrava que a classe operária tinha uma tendência aí a voltar a se mobilizar, né? Isso daí deixou a ditadura bastante preocupada. Bom, isso foi em abril, né? A greve de Contagem começa no dia 16 de abril. Já no dia 1º de maio, tem um episódio importantíssimo também do maio do ano de 68, que é o episódio do 1º de maio na Praça da Sé. Deixa eu pegar a foto aqui para vocês. A ditadura, ela organizou um 1º de maio pelego, digamos assim. Mais do que pelego, na verdade, era um 1º de maio oficial, né? Onde participavam aí os... Como é que fala? Inclusive o governador do estado, que era da Arena, que era o Abreu Sodré,
Então eles procuraram aí, o Abreu Sodré, ele tinha uma foto, peraí que eu vou achar a foto aqui para vocês. Aqui. O Abreu Sodré, oh, caramba. O Abreu Sodré, ele era considerado aí, inclusive os participantes do ato lá em 68, ele era considerado um cara mais moderado, embora ele fosse da Arena. Ele era governador de São Paulo e até os próprios organizadores as próprias lideranças aí da esquerda, depois eu vou falar um pouco delas, concordavam de que ele era mesmo um cara um pouquinho mais moderado. Ele não era um linha dura da ditadura militar. Mas o pessoal considerou que era uma ofensa, uma afronta aos trabalhadores realizar um ato de 1º de maio institucional, né, com a presença do governador da ditadura e tudo mais. E com a ajuda dos sindicatos pelegos aí, né, os sindicatos que estavam sob intervenção da ditadura militar. Então, o que acontece? Um grupo de oposição, liderado principalmente pela oposição no Sindicato dos Metalúrgicos de Osasco, eles organizaram aí um ato dentro do ato lá da Praça da Sé, e ocuparam o palanque do ato de 1º de maio, sob pedradas e pedaços de pau, e invadiram o palanque e expulsaram os pelegos e os representantes aí do governo de cima do palanque. O próprio governador levou pedrada, tomou pedrada na cabeça. Então esse episódio aí, ele é bem representativo de também de um ascenso aí da classe operária, né? Eles organizaram isso daí e foram bem-sucedidos. De fato, eles conseguiram acabar com a festa institucional e depois saíram em passeata, no centro da cidade, de São Paulo. Até o próprio líder aí da oposição lá de Osasco, o Ibrahim, ele fala o seguinte: o Sodré, sem entrar no mérito se ele era mais democrático, e eu acho que era, tinha posições diferenciadas em relação ao poder de Brasília, naquele momento ele simbolizava a ditadura. Então, explica por que que eles resolveram fazer esse ato aqui. Bom, tem outra foto aqui que eu vou pôr para vocês do ato de 1º de maio. É isso aqui quando eles já tinham tomado. Peraí que o Edson Luiz não quer sair daqui. Eles já tinham tomado o palanque. Aí eles tomaram o palanque. Vocês podem ver que tinha muita gente no ato. Não é que foi uma coisa isolada, né? Eles fizeram tudo isso daí num ato bem grande de 1º de maio. Pode ver que eles conseguiram invadir, levando as suas próprias indicações contra o abono, etc e tal, né? Isso daí eles já tinham ocupado o palanque do ato, tomado para si o ato de 1º de maio. Esse ato aí é um dos atos mais de 1º de maio mais significativos da história do país. Não dá para falar em 1º de maio no Brasil sem citar esse ato aí de 68, na Praça da Sé. Inclusive, se não me engano, estou me arriscando aqui a falar, eu acho que a Praça da Sé se tornou o principal palco do 1º de maio depois disso daí, né? Pode ser que eu esteja errado, mas eu acho que foi. Pelo menos assim, ele se concretizou como um palco importante do 1º de maio, aí, né? Inclusive, os trabalhadores hoje precisariam retomar para si a Praça da Sé como um 1º de maio realmente combativo, né? Que já não vem acontecendo na Praça da Sé há algum tempo já, o 1º de maio de luta, né? Bom, continuando um pouco, eu falei do Ibrahim, que era o líder da oposição em Osasco. A oposição em Osasco, do mesmo jeito que a oposição em Contagem, conseguiu também ganhar a eleição do Sindicato dos Metalúrgicos de Osasco. Só que, diferente de Contagem, a ditadura não interveio lá. E eles, de fato, tomaram posse. Eu vou falar um pouco para você. Eu vou falar um pouco da greve de Osasco, que eu acho que, já que a gente entrou nessa questão da classe operária, é importante explicar um pouquinho aqui. Já falo para vocês. A greve começou na metalúrgica da Cobrasma, lá em Osasco. Essa greve, ela começou no dia 16 de julho, quer dizer, 3 meses depois da greve de Contagem. Só que qual que foi a diferença, né?
Primeiro, a direção do sindicato puxou a greve, organizado aí por um jovem metalúrgico que tinha vindo do movimento secundarista lá em Osasco, que é o Ibrahim, José Ibrahim, e que era o presidente do sindicato que tinha sido eleito, né, como oposição. Ele era ligado à VPR, à Vanguarda Popular Revolucionária, do Carlos Lamarca, né? Então, era uma direção de oposição, uma direção centrista, né, que puxou essa greve. Eles exigiam aí 35% de aumento salarial, contrato coletivo de 2 anos e reajustes salariais trimestrais. Quer dizer, é uma reivindicação bem avançada, né, se você for ver bem, né, principalmente se comparar que os sindicatos, desde 64, os sindicatos estavam mortos, né? O José Ibrahim puxou essa greve no dia 16 de julho, na Cobrasma, às 9 da manhã. Eles tocaram a sirene da fábrica e deram início à greve com 3 mil trabalhadores lá na Cobrasma, em Osasco. No mesmo dia do início da greve, as forças do exército já foram chamadas para intervir na greve. Então, o que acontece? Qual que é a diferença da greve de Contagem, mais uma diferença da greve de Contagem para a greve de Osasco? A ditadura, vendo o que tinha acontecido em Contagem, eles se precaveram, né? Eles já foram no primeiro dia já para reprimir a greve, e de fato foi uma repressão muito grande. Eles levaram 400 operários presos, né? Porque os operários haviam ocupado a fábrica, não era uma simples greve. Vocês podem ver que é uma greve bem combativa, né? Não é simplesmente aquela greve de mentirinha, mesmo porque contra a ditadura é complicado fazer greve de mentirinha, né? Preciso. A gente está vendo já hoje que a coisa não é tão grave quanto era na época dos militares. Você vê que fazer greve de mentirinha não adianta muito, porque vem o TST e fala que você tem que pagar uma multa de 2 milhões por dia. Então, se você fizer greve de mentirinha, você está perdido. A greve hoje tem que ser política, tem que passar por cima de tudo isso daí, porque senão você não consegue mobilizar os trabalhadores, né? Então, naquele momento ali, eles fizeram uma ocupação da fábrica, da Cobrasma, e uma greve. O exército chegou para reprimir, foram 400 operários presos. Eu vou colocar a foto aqui do pessoal sendo preso. Ó. Oh, Bom, aqui o exército levou o pessoal preso. Uma coisa interessante desse movimento de Osasco, né? Outra coisa interessante é o seguinte. Bom, só para concluir as informações, depois eu falo do interesse. Essa paralisação, o exército interveio, ela durou só 3 dias e ela atingiu 6 das 11 fábricas na região. Então, também ela conseguiu se expandir um pouco. Eles resistiram até o exército conseguir cercar todo mundo e levar os 400 presos. E nenhuma das reivindicações foi atendidas, e aí sim os militares, eles intervieram no sindicato. Eles colocaram o sindicato, invadiram o sindicato e colocaram o sindicato sob intervenção. Uma coisa interessante dessa greve, eu falei, né, o José Ibrahim, ele era ligado à Vanguarda Popular Revolucionária, que é a organização do Lamarca. O Lamarca, inclusive, também era de Osasco, né? O José Ibrahim e outros líderes dessa greve, com a derrota da greve e com o AI-5, né, o posterior fechamento aí do regime político, alguns líderes dessa greve, eles decidem ir para a luta armada, né? Então, eles entram, a maioria deles, se não me engano, entram inclusive no, na VPR mesmo, do Lamarca. O José Ibrahim, ele é preso e ele é solto em 69 no sequestro do embaixador norte-americano realizado aí pela ALN e o MR-8. Então, o José Ibrahim, na época, ele já tinha só 20 anos de idade quando ele liderou essa greve aqui. Bom, isso foi em julho, né? Voltando um pouco, né, continuando aqui a nossa linha do tempo, a gente tinha parado na greve de Contagem e no maio de 68. Bom, um fato interessante que ele é
representativo, embora não seja representativo da época, é o seguinte. No dia 17 de junho, o Teatro Galpão, aqui em São Paulo, que estava apresentando a peça Roda Viva, do Chico Buarque, com direção do diretor de teatro José Celso Martinez Correia. O Teatro Galpão, ele é invadido pelo Comando de Caça aos Comunistas, o CCC. E eles, essa é uma cena da peça, eles invadem o teatro, espancam os atores, né? Alguns inclusive atores da Globo, que hoje são da Globo e tudo, são atores famosos, espancam o pessoal e tocam o terror dentro do teatro, quebram o cenário e tudo mais, e vão embora depois. Isso aconteceu em São Paulo e aconteceu em Porto Alegre também. Isso no dia 17 de junho. No dia 21 de junho, ou seja, já quase dois meses, não, três meses depois da morte do Edson Luiz, é realizado aí um episódio que ficou conhecido como Sexta-feira Sangrenta, no Rio de Janeiro. O movimento estudantil, eles saem às ruas, né, e enfrentam a polícia militar. Eles saem às ruas decididos aí a enfrentar a polícia, promovem um quebra-quebra. A polícia leva uma boa costa também. Não, nesse caso aqui é bem interessante a história, não vou conseguir citar muito, senão a gente vai perder muito tempo, mas vale a pena. Dia 21 de junho, Sexta-feira Sangrenta. Tem o número de mortos e feridos que são desconhecidos, de tanto que foi a cidade do Rio de Janeiro aí foi tomada aí por protestos bastante radicalizados. Isso no dia 21 de junho. No dia 26 de junho, acontece um dos acontecimentos mais importantes aí do ano de 68 no Brasil, que é justamente a passeata dos 100 mil, que é a foto que está, para você que está em casa, é a foto que está aqui atrás, e para você que está aqui no auditório, eu já vou colocar aqui uma das fotos. Essa é uma das fotos da passeata dos 100 mil. Vocês podem ver aí que realmente, se não tinha 100 mil pessoas, tinha muita gente. Antes dessa foto é o quê? Antes de falar dos artistas? Quando eu falei da faixa, já tinha ido? Voltando, gente. Tivemos um probleminha aí de alguma coisa que eu não sei o que foi. Bom, estava falando da passeata, você que está aí em casa, estava falando da passeata dos 100 mil, né? O pessoal saiu na rua com a faixa de abaixo da ditadura, o povo no poder, né, guiados por essa faixa aí. A marcha começou às 14 horas com 50 mil pessoas. Uma hora depois, esse número já havia dobrado. E aí, como eu falei, que haviam os estudantes, e eles contaram aí com a participação, engrossou a marcha, de tão popular que foi, tinha artistas, intelectuais e tudo mais, né? Eu mostrei essa foto, falando aí, é uma foto que mostra o Chico Buarque, mais ao centro, do lado do Chico Buarque, né, na nossa esquerda, de óculos ali, o José Rodrigues, que é também compositor e cantor, ao fundo, o Vinícius de Moraes, na direita aqui, a Joyce, que também é cantora e compositora. Além deles, participaram Cacá Diegues, que é o cineasta, Caetano Veloso, a Clarice Lispector, o Edu Lobo, o Gilberto Gil, o Grande Otelo, o ator, o Dirceu, que era na época líder estudantil, o Luiz Travassos, que também era líder estudantil, a Marieta Severo, atriz, o Milton Nascimento, a Nana Caymmi, a Nara Leão, a Norma Bengel, atriz, o Paulo Autran e a Tônia Carreiro, né, os dois últimos atores também. O que é interessante é isso, né? Vocês veem que quando uma mobilização ela chega desse tamanho, né, com uma adesão desse porte, mostra que a situação política ela tende aí a uma virada importante, né? Então, isso daí, a ditadura sabia que essas mobilizações estudantis,
né, populares, elas poderiam facilmente descambar para uma enorme mobilização operária que poderia colocar o regime político em xeque. Né? Então, a coisa ela foi se ampliando. Você vê que começou, vai. Lógico que começa um pouco antes, mas daqui a gente falou da morte do Edson Luiz, que eram protestos específicos, eles começaram a fazer um protesto específico contra o aumento do restaurante, e a coisa foi aumentando, né? Até chegar na passeata dos 100 mil, que já é uma passeata abertamente política contra a ditadura, né? Já pedindo a libertação dos presos, já falando abertamente contra a ditadura, povo no poder, quer dizer, com a adesão em massa das pessoas e tudo mais. Então, quer dizer, a ditadura olhava para isso daí já, provavelmente, com receio de que isso pudesse inflamar a própria classe operária. A gente viu na semana passada que o João explicou que um problema da mobilização do maio de 68 na França foi que ela contaminou a classe operária francesa, que saiu na rua, né? E aí aquelas barricadas estudantis, né, elas se transformaram em enormes ocupações e greves da classe operária, o que colocou o regime francês em uma crise total. Então, a ditadura sabia que a própria existência do regime militar começava a ficar em perigo, né? Como eu falei, as revoltas estudantis, elas, em geral, são um prenúncio para uma mobilização, um ascenso operário. E a burguesia sabe muito bem disso daí. Então, uma mobilização desse tamanho representava um perigo muito grande para a ditadura, né? E no meio disso tudo, não vamos esquecer, que no meio disso tudo teve a greve de Contagem, né? Um pouco antes disso daqui, e um pouco depois, a greve de Osasco, né? Logo após a passeata dos 100 mil, que aconteceu em 28 de junho, no dia 5 de julho, poucos dias depois, o ministro da Justiça, Luiz Antônio da Gama e Silva, ele proíbe as manifestações de rua em todo o país. Então, quer dizer, a burguesia ela já tinha ficado de olho nisso daí, ela viu que a coisa poderia sair do controle e decidiu tomar uma atitude mais drástica aí contra as mobilizações, né? Bom, no dia 16 de julho, a greve na Cobrasma, em Osasco, que a gente já falou aqui, uma greve que dura 3 dias e é fortemente reprimida pelo exército, 400 operários são presos. Bom, sim. Eu falei só consertar aqui uma data, né? Eu falei da invasão do Teatro Galpão. Na verdade, a data certa é 18 de julho, tá? Em São Paulo. Então, o CCC invade a peça do Chico Buarque em São Paulo e agride os atores da peça, espancam, humilham o pessoal. E, bom, para quem não sabe, o CCC, que a gente vai falar dele também daqui a pouco, tem um episódio muito importante também. O CCC é um grupo de extrema-direita que foi fundado em 63, um pouco antes do golpe militar, justamente como servia aí como esses grupos de hoje, né? Esses grupos de extrema-direita de hoje. Servem como uma base social, política, para os golpistas, para a direita golpista, né? Havia ali, como membros do CCC, alguns estudantes de direita, principalmente do Mackenzie, né? E forças da repressão policial, como é comum nas organizações de extrema-direita. Forças da repressão policial, membros da TFP, que é outra organização de extrema-direita, que é a Tradição, Família e Propriedade. Então, quer dizer, era um pessoal bem bonzinho, né? Como a gente vê esses elementos de hoje em dia de extrema-direita, que são dispostos, são hiper-covardes, né? Uma coisa interessante é o seguinte, eu lendo um pouco sobre isso, um dos participantes aqui, eu peguei uma declaração de um dos participantes do CCC, que era o coronel, né, vejam bem,
Coronel Luiz Elvécio da Silveira Leite. Ele disse que, o CCC fez uma reunião em 68 mesmo, e eles decidiram fazer ações, né? E aí o grupo tomou a decisão de... Eles tomaram a decisão de intensificar suas ações. E a reunião, vejam só, foi feita no Centro de Informação do Exército, né? Quer dizer, esses grupos de extrema-direita, como a gente fala, são grupos diretamente ligados ao Exército, né? Às forças de repressão do Estado. E nessa reunião, olha só que o coronel Luiz Elvécio disse. Ele fala: resolvemos agir contra a esquerda. Definimos qual o campo mais fraco e decidimos que era o setor do teatro. Então, quer dizer, o Teatro Galpão foi o primeiro. Quer dizer, eles, como bons fascistas, covardes, né, eles foram atacar em primeiro lugar o pessoal do teatro, das artes, porque eles acharam ali que era um pessoal mais vulnerável. De fato, né? O cara está lá representando no teatro, como que ele vai se defender, né? O que mostra, inclusive, que... explica um pouco também, eu acho que é importante a gente falar, que os artistas precisam tomar uma posição política bem clara, porque isso daí, eles não estão... Estão muito longe de estar imunes à ação da extrema-direita e do golpe, porque justamente, ó, o cara falou abertamente, eles eram o setor mais fraco, então eles atacaram esse setor, porque eles não podem se defender, etc. e tal, né? Eu vou falar um pouco mais do CCC, porque tem um episódio da Maria Antônia, eu vou chegar lá. Bom, no dia 29 de agosto, o campus da UNB, ele é invadido pelas tropas do Exército. Isso também é um episódio importante, que marca aí o ano de 68. Eu não vou conseguir falar aqui, mas logicamente que essas mobilizações estudantis que aconteciam em São Paulo, no Rio de, principalmente São Paulo, no Rio de Janeiro e em Brasília, né, elas se espalharam pelo país inteiro, né, não é uma coisa localizada, são mobilizações realmente massivas, né. A gente participou, por exemplo, em 2007 das ocupações na USP. Aquela ocupação, que é muito menos do que isso daqui, aquela ocupação ela se espalhou pelo Brasil inteiro. O pessoal que participou, que tava lá, a gente estava lá junto, a ocupação durou 51 dias e durante praticamente um ano a ocupação da USP ela repercutiu nas universidades, principalmente nas universidades públicas do país inteiro. Então você teve ocupações no estado de São Paulo todo e no país todo, nas federais e tudo mais. Então imagina se a ocupação da USP em 2007, que ainda é, né, um ano, ainda um período de refluxo do movimento, essa ocupação se espalhou, né, esse movimento se espalhou no Brasil todo, imagina um movimento desse tamanho aqui, de levante dos estudantes contra a ditadura militar e tudo mais, o que não causou no país inteiro. Então, a UNB é um caso desse. O Exército invade a UNB depois que os estudantes mobilizados lá tinham ocupado a universidade, né? E nessa invasão, a ditadura militar some com o corpo do... some, né, com o Onestino Guimarães. E que dá nome hoje ao DCE da UNB. Que o Onestino Guimarães, militante estudantil lá da Universidade de Brasília. Bom, isso foi em 29 de agosto já. Estamos chegando para o final do ano. No dia 3 de setembro, esse é um fato importante, pelo que ele representa no momento em que acontece, mas pelo que vai representar depois. O jornalista e deputado federal Márcio Moreira Alves, ele, do MDB, ele faz um discurso no Congresso onde ele critica a ditadura militar. É aquela crítica também, assim, bem água com açúcar, que a gente sabe que a oposição burguesa faz. Não é nada também, não é nada comprometedor, não é nenhum discurso radical, comunista, nada disso, mas... Ele faz uma ironia contra os militares, né? E esse discurso aí irrita os generais, que pedem a cassação do Márcio Moreira Alves. Bom, essa cassação aí, mais pra frente, ela vai ser negada pelo Congresso. E, depois eu vou explicar melhor, o fato de que negaram, que o Congresso negou,
a cassação desse deputado foi o pretexto para o AI-5. Eu vou chegar lá mais para frente. Bom, o discurso do Márcio Moreira Alves foi no dia 3 de setembro. No dia 3 de outubro, um mês depois, um outro episódio muito importante desse ano, que é a Batalha da Maria Antônia. Deixa eu colocar aqui. Batalha da Maria Antônia. Isso daqui é uma coisa assim preciosa. Bom, o que acontece? A Faculdade de Filosofia, Ciências Humanas e Letras da USP, ela, em 68, ela se localizava no centro de São Paulo, lá na Rua Maria Antônia. Para quem é de São Paulo deve conhecer bem essa rua aqui, uma rua que morre na Rua Consolação, e é uma travessa da Consolação. E a faculdade da USP, né, de filosofia da USP, ficava, e o prédio ainda está lá, hoje funciona, acho que é uma espécie de centro cultural da USP, esqueci o nome exatamente, fica em frente ao Mackenzie, a Universidade Mackenzie, presbiteriana do Mackenzie, universidade particular. O que acontece? Como eu falei no início, quando eu falei do episódio do teatro, o CCC, Comando de Casa dos Comunistas, eles tinham lá como uma das bases mais importantes, né, justamente o Mackenzie. E os estudantes da USP estavam ocupados lá na Faculdade de Filosofia, né, a maioria dos estudantes da USP até hoje, né, são de esquerda, e eles estavam ocupados lá. Então, se constituía aí uma guerra, por um bom tempo, uma guerra fria, entre aspas, entre os dois lados. Com a ocupação do prédio da filosofia da USP, o CCC, né, do Mackenzie, né, ou seja, eles estavam situados no Mackenzie, o CCC incendiou com coquetel Molotov, eles incendiaram a faculdade de filosofia da USP. E isso daí causou aí uma batalha, uma guerra, lá na Rua Maria Antônia, que ficou conhecida justamente como a Batalha da Maria Antônia. Esse daqui é um rapaz quebrando um dos muros, né? Tem uma sequência que eu não consegui achar a sequência, mas é uma sequência dele indo aí agora. Aí tem uma outra foto do muro caindo e uma outra do muro totalmente para baixo. Eles quebraram esse muro para poder ficar mais fácil para alvejar o outro lado, né? Você pode ver que o muro está todo pichado aí, né? Contra o CCC. Muito provavelmente esse estudante era da USP, né, que estava derrubando o muro. O que acontece? Deixa eu ter mais fotos aqui da Maria Antônia, deixa eu passar para vocês. Bom. O CCC, eles abrem fogo também contra os estudantes, atiram nos estudantes e atingem o estudante José Carlos Guimarães com um tiro no ouvido e assassinam ele. Né? Eles estavam atirando de cima dos prédios lá do Mackenzie, né? E nessa batalha eles atiram contra... Eles atingem esse estudante que morre na hora. Dizem aí que, pelas informações que eu peguei, quem atirou no José Carlos Guimarães foi o Osni Ricardo, que é um membro do CCC e informante da polícia. Ah, uma curiosidade, tem alguns caras que fazem parte do CCC que vocês conhecem bem, por exemplo, o Boris Kazoy, ele é do CCC. Então, vocês veem aí que são pessoas assim, não é à toa que ele xinga gari, né, ao vivo, essas coisas são... Porque ele tem escola, né? Bom, diante do assassinato do José Guimarães, a Batalha da Maria Antônia, ela se transforma aí numa enorme mobilização nas ruas de São Paulo, porque a gente conhece a direita, né? Eles intimidam, eles vêm armados e tudo mais, só que na medida que começa uma mobilização de verdade, a direita se encolhe.
Então, os estudantes da USP, diante do assassinato, eles saíram carregando o corpo do José Guimarães pelas ruas de São Paulo, desceram ali a Consolação, foram para a Avenida São João, né, tomaram as ruas no meio dos carros e tudo mais. E, nesse momento aqui, o líder dessa mobilização é um cara conhecido aí, né, que é o José Dirceu. Esse daqui é o José Dirceu. Ele era um líder estudantil na época, ele era presidente da UEE de São Paulo, União Estadual dos Estudantes de São Paulo. E ele está discursando aí na mobilização, no ato, né, que tomou conta das ruas de São Paulo, com a camisa do José Guimarães, né, cheia de sangue. Essa foto é muito famosa, muito histórica, né? E, bom, esse episódio aí mostra que as coisas estavam mais um episódio que mostra que a coisa estava saindo do controle da direita, né? Logicamente, nem preciso dizer que a repressão, né, os militares ficaram olhando tudo isso daí, né, toda a agressão do CCC contra os estudantes da USP, ficaram olhando aí sem fazer nada, lógico, afinal de contas, o CCC é uma cria de dentro do Serviço de Informação do Exército, né? E com o assassinato do José Guimarães, teve também companheiros aí da USP, feridos com ácido sulfúrico, os caras jogaram ácido sulfúrico no pessoal e tudo mais. Com a mobilização, a lógica é que a direita se encolheu, porque eles sempre se encolhem, como eu falei, e os estudantes também se confrontaram com a polícia, que, obviamente, quando saíram na rua, a polícia reprimiu os estudantes que estavam protestando contra esse assassinato, mais esse assassinato aí da direita, né? Bom, uma coisa interessante aí é que eu estava falando do CCC, né? Ah, eu falei do Boris Kazoy, né? Não, já falei, tudo bem. Depois, bom, logo na... Isso foi no dia 3 de outubro. Logo no dia 15 de outubro, acontece outro fato muito importante em 68, no Brasil, que é o Congresso de Ibiúna da UNE. Bom, vale a pena aqui algumas anedotas, viu? Vou contar, depois eu leio a anedota. É o seguinte, diante da ditadura e com o movimento estudantil voltando a se mobilizar, como eu falei, os estudantes se organizaram aí para tentar retomar a UNE. A UNE, que tinha sido também, assim como as organizações sindicais, tinha sido destruída aí pelo golpe militar, né? Tudo tinha sido totalmente desorganizado e tudo mais. Então, os líderes estudantis decidiram realizar o Congresso da UNE, 30º Congresso da UNE Nacional, na cidade de Ibiúna, que fica aqui perto de São Paulo, 70 quilômetros de São Paulo. Esse congresso começou no dia 12 de outubro. E, segundo dados aí, reuniu entre 700 e 1.000 pessoas. As principais lideranças do congresso eram justamente o José Dirceu, o Vladimir Palmeira, que era um líder estudantil do Rio de Janeiro, o Luiz Travassos, que era o presidente da UNE na época, e o Jean-Marc von der Weyde, que é também um líder estudantil lá do Rio de Janeiro. Bom, o que é interessante disso daqui? O Congresso da UNE, que começou no dia 12 de outubro, ele foi... dois dias depois, ele foi descoberto aí, descoberto entre aspas, né? Vou explicar. Descoberto pela polícia e que levou aí quase mil estudantes presos. Vou pôr uma foto aqui para vocês verem. Ó, isso aqui é o pessoal sendo levado, a fila de gente sendo levada presa. Pode ver que os jovens estavam aí como bons estudantes, vestidos com suas mantas penduradas no pescoço e tal.
Essa aqui é outra, essa foto também é bem famosa. Eu sempre quis saber quem que é aquela moça ali da ponta. Aí o pessoal esperando para ser preso. E aí, aqui, a Veja sempre sendo Veja. Tirando um sarro dos estudantes que foram presos. Você vê que o pessoal foi colocado nos caminhões para ser levado. Por que que eles tiveram que colocar esses caminhões? Aí vem uma anedota, uma coisa engraçada. Porque Brasil é Brasil, né? Então, eu li uma coisa interessante que é o seguinte. Deixa eu pegar aqui o trecho. Um jornalista que estava na época participando dessa cobertura da prisão do pessoal, e ele conta como que aconteceu a prisão, né? Bom, primeiro tem aquele fato que já virou até um folclore, que é o seguinte, que os estudantes, esse é do lado dos estudantes, né? O pessoal ia na Imbiúna, que era uma cidade minúscula, e comprava 1.000 pães. Aí o pessoal começou a olhar, né? Por que esses caras estão comprando 1.000 pães aqui? E coisas desse tipo, o que chamou a atenção das forças de repressão. Bom, aí tem o lado da repressão também, que é interessante. Que é o seguinte, um jornalista que chegou no local, jornalista de Sorocaba, né, que Biúna fica na região de Sorocaba, e as forças de repressão que vieram para prender os estudantes vieram de Sorocaba. Então, veio a polícia de Sorocaba junto com o DOPS para prender o pessoal. E aí o jornalista, ele narra uma coisa muito engraçada, que é o seguinte. O jornalista conta que ligou para o coronel da PM de Sorocaba, Divo Barsotti, para falar sobre o Congresso. Aí ele falou, quando vamos prender os estudantes? E ele, pelo amor de Deus, desliga isso, disse rindo. Ele tinha informação de que eram 400 estudantes. Ele mandou eu desligar o telefone e 10 minutos depois veio um japonês que era um capitão de relações públicas dele, o capitão Kiyoshi. Estava na porta do Cruzeiro, que é o jornal. Ele disse que o coronel queria falar comigo e eu falei que não queria falar com ele. Ele disse que para eu levá-lo com ele e eu fui para Ibiúna. Pensando que estavam apenas 400 pessoas na fazenda, o coronel requisitou apenas 10 ônibus. Mas ao chegar ao local percebeu que o número era superior e brigou com os chefes do DOPS. Ele começou a xingar o pessoal do DOPS. Vocês têm um serviço de espionagem que é uma merda. Tem mais de 1.000 moleques aqui. Isso aqui é Brasil, né? Engraçado. Tem mais de 1.000 moleques aqui. Aí ele chamou o Kiyoshi e pediu para que eles providenciassem mais 80 ônibus e meteu a boca no DOPS. Aí ele fala o seguinte, esse não foi o único erro dos policiais. Estava toda aquela movimentação, eu falei com o coronel. Quem que comandava a tropa de Sorocaba? Coronel, e a delegacia? Fica sem ninguém? Aí ele, é verdade, você falou bem. Fica 30 homens aí. Os caras, deu todo mundo para Ibiúna para prender o pessoal. Bom, isso é coisa de militar, né? Engraçado. Bom, então, o Congresso da Uni, ele também foi um episódio importante. Eu vou pôr aqui os líderes sendo presos também, deixa eu ver se eu tenho. Ah, eu pensei que eu tivesse o Zé Dirceu sendo preso, mas acho que eu só tenho ele segurando a camisa do... Vamos ver aqui. Não. Bom. Outro fato interessante também, rapidamente, é que o Congresso ele não foi descoberto só pelo problema aí dos pãezinhos, que é mais um folclore, né? Mas porque a polícia colocou uma infiltrada no movimento estudantil para namorar o José Dirceu, ficou conhecida aí como a Maçã Dourada. E ela namorou o José Dirceu por um tempo e o José Dirceu e os... Segundo ela mesma, não foi nem tanto o José Dirceu, mas o próprio pessoal que andava no meio do movimento, que acabou também entregando um pouco do que seria, de como seria o Congresso, né? E o José Dirceu descobriu que ela era infiltrada porque ela foi mexer numa arma, foi manusear uma arma, e ela era
super boa de não usar arma, né? Aí o Zé Dirceu falou para o pessoal investigar e descobriram que ela era uma infiltrada. O pessoal, bom, expulsaram ela e tudo mais, lógico. Deram uma prensa e mandaram ele embora. O que fica aí também, vamos aproveitar que eles fazem isso ainda hoje, tá, gente? Não vamos pensar que isso é coisa da época da ditadura, que a gente viu aí recentemente o tal do Balta, né, se infiltrando naquela mobilização que teve lá, logo que teve o golpe, que prendeu aí alguns estudantes, alguns jovens. Capitão do Exército. Bom, então esse foi, o Congresso da Uni também foi um episódio muito importante aí, que meio que ele já acontecendo no final do ano, né, 15 de outubro, ele já é meio que o desfecho desse ascenso que começava a se desenhar no país, né, desse reascenso da classe operária, do movimento popular que começava a se redesenhar aí depois do golpe de 64. Então, quando eles prendem o pessoal da UNE, estrangulam as lideranças, Zé Dirceu, Vladimir Palmeira, o Travassos e tudo mais, meio que isso daí acaba de fechar o ascenso. E a ditadura, né, vendo que a coisa, aproveitando o momento aí de baixa desse movimento, em 13 de dezembro, o Costa e Silva, então presidente, que tinha tomado posse no ano anterior, ele decreta o AI-5, Ato Institucional número 5. O pretexto foi aquele discurso do Márcio Moreira Alves, que eu tinha falado, e a recusa do Congresso em cassar o condenado, o deputado, né? E o Costa e Silva decreta aí o AI-5. É interessante que é o seguinte, essa daqui é a mesa que decretou o AI-5. Tem alguns ministros aí, alguns deles estão vivos, tipo o Delfim Neto, por exemplo, que era ministro da Economia, eu acho. E aí esses bonzinhos aí dos generais, dos militares, decretaram o AI-5. Com o AI-5, a gente pode dizer que o AI-5 ele foi uma espécie de golpe dentro do golpe, né? Como eu tinha falado. Se o golpe de 64 serviu para estrangular aquele movimento, o movimento operário que estava em ascenso naquele momento, né, impulsionando inclusive toda aquela mobilização do governo nacionalista, do João Goulart, tudo mais, né? Você vê em 64 o cartaz, faixas de operários falando, meio que assim, exigindo do João Goulart que avançasse mais, né? Reforma de base, essa coisa mais era uma aparência do João Goulart, né? Para tentar justamente responder a esse movimento operário que estava em ascenso naquele momento, né? Então, a ditadura, percebendo que a coisa ia sair do controle, a ditadura, o imperialismo, a burguesia, deu o golpe militar de 64 para estrangular esse ascenso operário, destruir as organizações operárias e populares, as organizações estudantis. E isso daí durou até 68. Em 68, quando a coisa começa, a mobilização começa a ressurgir, né, eles fazem o AI-5 para estrangular de vez esse ascenso, né? Então, a gente pode dizer que é um golpe dentro do golpe. E aí a gente poderia perguntar, né? Até o companheiro Rui, até hoje de manhã, ele explicou no finalzinho da análise isso daí que é bem interessante. Por que então, se havia um ascenso, por que que o movimento operário, o movimento estudantil não conseguiu efetivamente derrotar a ditadura? O ponto principal nesse caso aqui é justamente o fato de que a classe operária, que começou a se levantar com a greve de contagem de Osasco, a ditadura, eles estavam isolados, né? Esse ascenso ele não conseguiu sair, evoluir de um ascenso estudantil para um ascenso da classe operária de fato. Então, essas greves que tiveram contagem em Osasco acabaram ficando isoladas aí, não foi um movimento que se ampliou por todo o país, né? Diferente do que aconteceu na França, inclusive, que a classe operária saiu à rua e tomou para si o movimento, colocando o regime político na França totalmente em xeque, né? Bom, é importante aqui também explicar esse problema um pouco rapidamente, a importância desses. Embora a gente tenha
Embora esses movimentos, essas duas greves tenham sido isoladas, elas têm uma importância, elas têm bastante importância, porque ali, né, elas mostraram que qual que era o caminho para uma greve contra a ditadura, né? E elas garantiram também que as oposições sindicais elas não morressem totalmente, né? As oposições sindicais elas já vinham, já é um movimento antigo, né, no sindicalismo brasileiro, desde antes de 64. Com o golpe de 64, ele desmantela isso daí. E em 68, essas oposições elas voltam. Com o AI-5, novamente, os líderes das oposições sindicais, eles acabam tendo que ficar na clandestinidade, etc. e tal. Mas existe aí uma continuidade dessas oposições sindicais para o que depois vai ser o ascenso operário de 78, 79 e 80 no OBC, né? Então, essas greves de Contagem de Osasco, elas são importantíssimas para mostrar o caminho para as greves que vieram depois, que efetivamente derrotaram a ditadura, né? Os operários aprenderam com a experiência dessas duas greves de 68. Então, é muito importante aí. Eu aconselho, inclusive, o pessoal a entrar na revista Textos online do partido e ler lá as teses sobre o sindicalismo do PCO, que explica esse problema das oposições sindicais, toda a sequência, né, o processo, aí, o desenvolvimento das oposições sindicais no país, né? Bom, só para terminar, eu queria falar um pouquinho, só para agora mais curiosidades, né? A situação política, ela estava tão. Esses aqui são os estudantes que saíram às ruas depois do que o CCC assassinou o José Guimarães, lá na Avenida. Isso aqui é a Avenida São João. Eu acabei não mostrando aquela hora. Falar um pouquinho da parte cultural da coisa, né? Bom, a situação política ela estava tão radicalizada que isso daí, inclusive, tinha reflexos na cultura, né? Então, na música a gente vê aí os festivais da canção, que são muito conhecidos aí, os principais compositores da MPB vêm dessa época, né? Você tem aí alguns casos interessantes de radicalização política na cultura também, né? Tem o caso do Maracanãzinho, no Festival Internacional da Canção da Globo, e a final dessa canção foi, desse festival foi a música Para Não Dizer Que Não Falei das Flores, do Geraldo Vandré, que é justamente dessa foto aí, e a música Sabiá, que era do Chico Buarque com o Tom Jobim. O Maracanãzinho lotado torcia para não dizer que não falei das flores, que tinha se tornado um hino aí, né, da resistência à ditadura militar. E, logicamente, que festival organizado pela Globo, a gente nunca pode ter certeza do que aconteceu, né? Mas o fato é que o Sabiá acabou ganhando. Depois, se a gente tiver uma palestra cultural, falar sobre a cultura em 68, a gente pode entrar nos detalhes, mas mostra a radicalização da coisa. Quando o júri deu a vitória para a música Sabiá, do Chico Buarque e do Tom Jobim, o Maracanãzinho veio abaixo, né? Foi uma vaia. Muitos dizem que foi a maior vaia que já ouviram na vida deles, o pessoal que estava presente aí nesse momento. E a vaia não foi exatamente logicamente, não foi contra o Chico Buarque nem contra o Tom Jobim, mas foi contra a decisão do júri de ter dado a vitória para o Sabiá, né? Também é uma canção linda e tudo, mas justamente por perceber que o que o pessoal considerava que, para não dizer que não falei das flores, era um hino de resistência à ditadura. O Ziraldo, ele compara, ele fala o seguinte: era uma demonstração de resistência muito grande o Geraldo Vandré cantando no meio daquela multidão no Maracanãzinho, interpretando aquela música só ele, sozinho e o violão, né? Cantando uma música abertamente política contra a ditadura. Isso daí era muito representativo. Aí o Ziraldo diz que ele votou, né, para não dizer que não falei das flores. Mas isso daqui é o Geraldo Vandré pedindo para o pessoal se acalmar. Tem uma
Para quem quiser ouvir, tem uma gravação, né? Tem essa gravação ao vivo aí, que o Geraldo Vandré fala: Ô pessoal, ah, pede pro pessoal se acalmar, quem decide é o júri e tal. Ele dá uma escorregada aí, fazer uma diplomacia com o júri, né? E nós temos, no ano de 68, para vocês terem uma ideia, na música, nós temos aí, ó, vários discos importantes da música popular brasileira são de 68. Esse aqui é o primeiro disco do Caetano. Esse aqui é o disco Canto Geral, do Geraldo Vandré, que é um dos discos mais fortes que ele tem. Eu aconselho, inclusive, o pessoal a ouvir. É um disco bastante denso politicamente, socialmente. Esse aqui é o volume 3 do Chico Buarque de Holanda, que também de 68. Nesse disco aqui tem o Roda Viva, que é a música que o Geraldo Vandré apresentou no festival de 67, se não me engano. Tem Roda Viva e outros, né? Por exemplo, a versão que ele fez do poema do João Cabral de Melo Neto, Morte e Vida Severina, também está nesse disco. E outras músicas, tipo Carolina. O disco, acho que é o primeiro disco do Gilberto Gil, também é de 68. Acho que é o primeiro disco do Tom Zé, também de 68. Tem uma canção linda, se chama São Paulo, Meu Amor, que ganhou o Festival da Record de Música Popular Brasileira do ano de 68, se não me engano. Bom, além disso, aqui Os Mutantes também, o primeiro álbum dos Mutantes é de 68 também. E o álbum Tropicália, né, também de 68, que reunia aí vários desses que eu falei: o Gilberto Gil, o Caetano, o Tom Zé, Os Mutantes, o Nara Leão, está aí também. Acho que o Rogério Duprat, que era o maestro. Acho que eram esses, né? É, eu falei todo mundo. E, bom, Tropicália, assim, eu não vou entrar nos detalhes aqui, porque tem muito debate sobre isso, mas, bem ou mal, Tropicália é considerado um dos maiores discos do mundo, né, de todos os tempos, não é só do Brasil, um dos discos mais importantes internacionalmente falando da música. Bom, aqui é o Chico e o Tom Jobim, assistindo à interpretação da música Sabiá. Nossa, agora esqueci o nome das duas moças que interpretam. Meu Deus. Perdão. Perdão às duas moças, se elas ainda estiverem entre nós. Cibele e. É parecido, né, o nome de uma da outra. Isso daqui não foi no dia da vaia, porque no dia da vaia o Chico Buarque não estava aqui. Ele estava na Itália. Então, bom, outra coisa também, por exemplo, em 68, que é o auge também do cinema brasileiro, né? O filme Terra em Transe é de 67, mas evidentemente que ele faz mais, explode aí em 68, né? Do Glauber Rocha. Então o movimento do cinema novo aí ganha uma expressão importante também, o movimento do cinema novo. O João Silva fez várias colunas sobre isso, eu aconselho. Mas só para citar, o cinema novo também é um movimento cultural dessa época no Brasil, que é também considerado um dos movimentos na área do cinema mais importantes internacionalmente também, né? Então, toda essa expressão política, toda essa radicalização política, ela se expressa na arte de maneira direta, né? Uma coisa está bem relacionada à outra. Bom, gente, eu vou encerrar aqui, senão vai ficar muito tarde. Fala no microfone. Espera aí que a gente já vai abrir, Irapuã, aí a gente. Eu devia ter avisado, né? Cibele Sinara. Bom, a gente vai agora abrir para as perguntas. O companheiro Irapuã vai falar aqui.
Nessa coisa, o produtor do Apocalipse Now, tem uma história até que me foi o nome dele, que quando ele pegava um ator fraco, né, ele botava para o cara ficar assistindo Deus e o Diabo na Terra do Sol, você que é a maior escola de cinema, um ator, eram as interpretações principalmente do dos amores do personagem lá do Paulo Altran, que é o caçador de cangaceiro, né? É, só isso. É, você vê o nível, a importância do negócio todo. Eu falei só do cinema e da música, né? Mas a literatura também. É que aí não é tudo só de 68, mas nesse período tem muita coisa importante aí na cultura. O concretismo é de antes, mas tem, digamos assim, tem uma sequência aí já nesses anos aí. Né? Tem alguma pergunta? Alguém tem paciência de assistir? Aqui tem alguma pergunta? Ah, tem? Tá. Tem algumas perguntas, na verdade. Qual foi o pretexto para o AI-5, o pretexto oficialmente? Oficialmente foi o... oficial mesmo. Foi o discurso do Márcio Moreira Alves, o deputado federal do MDB. Ele fez um discurso que não tinha nada demais. Ele ironizou os militares. Pelo que eu vi, ele fala o seguinte, em determinado momento, de que as mulheres não deveriam dançar com os cadetes, sabe? Um discurso bem, bem água com açúcar, como é normal de um deputado da burguesia, né? Um político burguês. E aí os generais pedem a cassação dele e o Congresso é contra. Quando o Congresso é contra, foi o pretexto para eles decretarem o AI-5 e aí dissolveu o Congresso. Bom, tem mais uma aqui que é... Foi por causa da batalha da Maria Antônia que a USP se transferiu a FEFELESH do centro para o campus Butantã? Eu acho que foi. Pelo que eu li, foi isso mesmo. Parece que foi logo depois, inclusive, se não me engano. Não foi? Não sei se você sabe, mas eu acho que, pelo que eu li, é coisa de um ano, assim, já transferiram, né? Tem umas fotos muito boas aí, que infelizmente eu não achei, mas o pessoal esperando o CCC com o estilingue na mão, lá no CRUSP, mas que eu só lembrei disso. Mas eu acho que sim, acho que foi depois da Batalha da Maria Antônia, eles jogaram os estudantes todos para o Butantã. Tem mais uma. Os estudantes presos no Congresso de Biúna ficaram presos e foram torturados ou foram soltos depois? Não, pelo que se sabe, a maior parte foi solta, né? É muita gente também, era quase 1.000 pessoas. Eles foram soltos, as lideranças é que ficaram presas por mais tempo, se não me engano. E depois você tem aí, por exemplo, o Zé Dirceu. Ele é preso, eu não sei se no Congresso ele já é preso e fica o tempo todo, ou se ele é solto depois é preso novamente, mas ele sim é preso e ele é solto também no sequestro do embaixador em 69, embaixador norte-americano. Né? Então assim, eles, principalmente as lideranças, agora eles não deixaram os 1.000 estudantes presos nem nada. Eles desmantelaram o Congresso, prenderam e o pessoal não ficou lá preso. Aí tem que ver os detalhes, né? Falar 1.000 estudantes, nenhum foi torturado? Não sei, difícil saber. Né? Não, realmente não vi isso daí. Pergunta aqui do auditório. Em 68, durante a organização do Congresso da UNE, né?
existiu, entre as várias anedotas, né, existiu aquela, uma discussão sobre o local que seria realizado o Congresso da UNE, né? E uma dos locais que cogitaram realizar esse congresso seria justamente no CRUSP, né? Porque ele era de fato um centro ali de organização e de mobilização dos estudantes, né? Na época ele era uma ocupação, né? Uma moradia estudantil gerida pelos estudantes, né? É, havia ocorrido uma ocupação em 65. E ele, de fato, ele aglutinava boa parte do movimento estudantil, né? Era frequentado por José Dirceu, por líderes jovens na época, inclusive o ex-deputado federal Adriano Diogo, né, do PT, também frequentou aquele espaço. Muitos estudantes que depois acabaram ingressando na guerrilha também moravam ali, né? E aí eles acabaram decidindo fazer em Ibiúna, né? Mas é uma questão que é um pouco incompreensível, né, a gente pensando hoje, né? Por que realizar um congresso em Ibiúna sabendo que eles ficariam ali bem vulneráveis, né, para a ditadura? Agora, a minha pergunta vai... por que que... o movimento estudantil e a esquerda, na época, eles tiveram tanta dificuldade de compreender a necessidade daquele momento, né, para enfrentar a ditadura, né, as limitações que o movimento tinha naquela ocasião, né? E se essa confusão tinha a ver com a ideologia, né, com a estratégia do foco de guerrilha, né? Que eles acabaram sendo influenciados, né, por uma interpretação da Revolução Cubana, né, e acreditando que no Brasil eles poderiam reeditar o foco de guerrilha. E aí, se por conta justamente dessa visão confusa, eles acabaram não sabendo ali da importância de ir para o movimento operário, de realizar uma mobilização mais ampla na sociedade. Ah, sobre o local do congresso, se a gente não tivesse participado do movimento estudantil, seria um pouco mais difícil de saber, mas lendo a coisa aqui, eu dei uma olhada e tinha uma disputa ali entre o Zé Dirceu e o Vladimir Palmeira contra o Luiz Travassos, se não me engano. O Zé Dirceu, ele estava, tudo indicava que ele ia ganhar o congresso, ele era presidente da UE de São Paulo e o Luiz Travassos presidente da UNE, né? E aí o Vladimir Palmeira, acho que estava indicando, ele apoiava o Zé Dirceu, e o Luiz Travassos, ele apoiava o Mark aí, né? E aí o que acontece? Parece que o Zé Dirceu ganharia o congresso, né? E diziam aí, onde eu li, que era assim, a vitória do Zé Dirceu meio que mudaria a coisa toda, ele tinha uma política diferente do que a UNE levava antes, né? Então, provavelmente, isso aí deve ter sido uma briga, né? O cara fala assim, não, fazendo cruz vai favorecer o Zé Dirceu, que é presidente da UE, não sei o quê. Nossa, deve ter sido um negócio de louco, sei lá. Agora, sobre a concepção deles, eu acho que tem um pouco disso, mas eu não sei exatamente, né? Mas... eu acho que uma dificuldade era a própria ditadura, acho que a gente tem que ser também um pouco... não vamos também esquecer que os caras estavam numa ditadura, estavam começando a ter um ascenso novamente, né? Então era mais complicado de se organizar. Agora, eu acho que sim, acho que uma série de concepções erradas aí, entre elas o problema do foco, do foquismo, né? Embora eu não sei também, porque o problema da guerrilha, ele vai ser colocado de maneira mais aberta depois do AI-5, que aí, quando o movimento se vê totalmente derrotado, né, aí eles partem para a guerrilha, que é o que ficou conhecido como Anos de Chumbo, né? Chumbo mesmo, né? Então, de 69 até 70,
70, sei lá, 74, 78, né? E aí sim, todos os ativistas e tal, eles vão para a guerrilha de uma certa forma, porque eles já não veem mais também uma saída, né? Isso não aconteceu só no Brasil, aconteceu em vários locais. Com a derrota dos movimentos de 68, você tem esse tipo de saída em todos os lugares. Na Alemanha, você tem o Baader-Meinhof, que é o exército de liberdade. Como que é? O RAF? Esqueci a sigla em português, mas ficou conhecido como Baader-Meinhof, que é uma guerrilha urbana na Alemanha. Isso foi tudo depois da derrota dos movimentos de 68, né? Que aí o pessoal já não vê mais saída, o Partido Comunista tinha entregado todo mundo, não tinha levado adiante a mobilização. Aqui, no caso, o Partido Comunista também teve um papel ruim, mas eles já tinham tido em 64, né? Já não tinham visto que ia ter golpe e tudo mais. Então, em 68, eu acho que o Partido Comunista já estava bem fraco, né, no caso. Já tinha sido colocado na... Ele já tinha tido os deputados cassados, acho que em 67, todos os deputados do Partido Comunista, né? Então, agora, lógico, é todo parte desse mesmo processo de desilusão. O cara olha, tinha lá os partidos comunistas, vê que não teve uma reação, não teve nada, o pessoal vai para outro caminho, né? E aí, em 69, tem se desenvolve a VPR, do Lamarck, a ALN, a MR8, todas essas organizações guerrilheiras, né? Que já é uma... Embora a gente defenda aí o fato de que são militantes abnegados e tudo mais, é uma medida desesperada, né? Tipo, eles já não viam mais como derrotar a ditadura de um ponto de vista de uma organização, né, operária, vamos fazer um trabalho devagar e tal, mas foram para uma medida desesperada, né, como é bem típico das organizações de esquerda pequeno-burguesas, acabam, às vezes, tomando uma atitude errada, né? Que as guerrilhas foram todas desmanteladas. E eu acho que sim, também tinha essa influência. Acho que é um pouco disso daí, né? A dificuldade do fato de que era ditadura e essas concepções erradas aí. Eles não tinham essa influência toda no movimento operário, né? Tinham esses problemas, né? Tem três perguntas que são praticamente são interligadas aqui. Uma é se nessa época a Uni era representativa dos estudantes, e aí duas que se relacionam com José Serra, se ele foi de esquerda mesmo, mesmo que por um instante na vida dele, e cadê? E se direitistas como Serra hoje eram de esquerda na época, como acontece esse processo? Bom, o Serra foi presidente da Uni antes disso, né? De 62, eu acho. Mas ele... 64? Mas é antes disso daqui, né? Ainda a Uni existia, bom, de esquerda. Era de esquerda, né? Assim, não tem como falar que não, mas era uma esquerda bem moderada. Qual que era? Eu até me dei um branco na organização. Era a AP, não? Era a AP, né? Então, a AP é uma organização que depois se ligou à Igreja Católica e tudo mais. Né? Uma... A AP é Ação Popular. Depois, né? A PME. Então, aí... É de esquerda, sim, bem moderada. Também não vamos falar assim, o cara nunca foi de esquerda. Não é bem assim. As pessoas vão... Você vê, o Aldo Rebelo também foi presidente da Uni, ele era do PCdoB. Oi? É verdade, o Aloysio Nunes. Tem o caso do Aloysio Nunes, era do Marighella, era do ALN e tudo. Quer dizer, as pessoas políticas vão evoluindo, né? Ou era infiltrado, mas assim, né? E qualquer... O resto mesmo? Era isso? Ah, não, a representatividade da Uni. Eu acho que tinha uma certa representatividade, mas eu acho que era difícil, né? Porque eles estavam tentando se reorganizar aqui.
Então, acho que em 68, a Uni tinha, por exemplo, provavelmente mais do que tem hoje, eu chutaria. Mas ainda era, o problema é que elas estavam tentando se reorganizar. Então, você tinha esses líderes estudantis aqui, que de fato, a gente pode discordar ou não deles, mas da política deles, mas dá para ver pela participação que eles de fato tinham uma liderança entre os estudantes, entre esse movimento. Né? Então, eu acho que sim, acho que tinha uma certa representatividade, sim, embora a dificuldade de que a Uni tinha sido desmantelada com o golpe. Né? Então, lógico, era um negócio, é sempre complicado. Né? Tem só mais uma pergunta, que é falando se o PCB agia na luta armada também. PCB, que eu saiba, não. O que teve foi a guerrilha do Araguaia, mas que já era de um racha do PCB, que foi o PCdoB. Isso tudo depois de 68, já é uma coisa depois. O PCB, se não me engano, não teve nenhum grupo guerrilheiro ligado a eles. E os membros do PCB, alguns deles conseguiam, assim, de uma certa maneira, conviver aí, sendo perseguidos, é claro, mas o regime, lógico, perseguia muitos deles. Era perigoso ser do PCB, mas não era tão perigoso ser do PCB quanto ser, sei lá, da LN, da VPR, lógico. Né? Exatamente, João Saldanha era do PCB, foi técnico da seleção em 69 até o começo de 70. Né? Ele era da Globo, tinha vários caras da Globo que eram do PCB, né? Então, eu acho que não. Eu tenho pergunta sua, então. Não, eu só queria dar uma pergunta. Eu queria só dar uma sugestão de um programa, num debate tal, só direcionado tal à guerrilha. Né? Até porque eu tenho várias informações contraditórias. Avaliações que eram corretas, que, por exemplo, a guerrilha do Araguaia foi derrotada porque não acreditaram que o Cabo Anselmo fosse um agente infiltrado. E aí desencadeou toda a repressão dos anos 70, quando eles queriam só começar a se aparecer a partir de 77, quando eles já teriam todo um trabalho realizado com todos os campesinos. Né? E alguns companheiros que eu tenho, então, do PCdoB afirmam então, que se isso tivesse acontecido, provavelmente eles teriam virado tipo uma FARC. Né? Poderiam não ter derrotado o regime, então seria uma italiana no combate há muito tempo ter estabelecido uma outra norma. Então eu acho que seria interessante fazer um programa específico sobre o debate, sobre esses acontecimentos que, para a história brasileira, ela. Uma elite joga para debaixo do pano, porque ela é fundamental com todas as vezes revoltas populares brasileiras. Acho uma boa sugestão. Não eliminando a sugestão, que eu acho boa, mas só por enquanto tem a palestra do companheiro Rui sobre o Lamarca e o Marighella. Só procurar na Causa Operária TV. Marighella e Lamarca, né? É quantos anos? É uma comemoração de anos de, não sei se de nascimento ou de morte, do Marighella e do Lamarca. E aí ele explica um problema, um pouco essa questão da guerrilha. Né? E tem aí, de fato, tem muita polêmica, né? Porque o próprio PCdoB, existe a polêmica de porque o próprio PCdoB não apoiou a guerrilha do Araguaia, né? Que existia uma divisão, para não rachar o partido, eles fingiram que apoiavam e deixaram o pessoal na mão. Né? E também é uma polêmica que corre bastante aí, né? Sem entrar no detalhe aqui, mas tem mais alguma coisa? Não, não tem. Bom, beleza. Bom, a gente vai ficando por aqui. Queria agradecer a audiência, fazer uma propagandazinha aqui. Esse daqui é o mais novo lançamento da Edições Causa Operária, que é o livro do companheiro Rui Costa Pimenta. Golpe de Estado no Brasil, Balanço e Perspectivas. O livro está sendo finalizado, esse daqui já é um protótipo. Ele vai ficar com essa cara aqui, mais ou menos esse formato.
mais ou menos 300 páginas, vai ser lançado no dia 22 de julho desse ano, no segundo dia da conferência aberta dos comitês de luta contra o golpe, que vai ocorrer aqui em São Paulo, com a presença do companheiro Rui Costa Pimenta. A gente já está fazendo a pré-venda do livro nessa versão física e também digital. Quem tiver interesse, entre em contato pelo número que a produção vai colocar na descrição do vídeo. O livro ele vai tratar, vai fazer toda uma análise do golpe de 2016, desde do primeiro governo Lula, passando pelo Mensalão, passando pela Primavera Árabe, os golpes na América Latina, as manifestações de 2013 e também fazendo um balanço, uma análise da crise da ditadura, da criação da CUT e da criação do PT. Muito interessante, vale a pena. Também sobre o tema, indicar a própria Causa Operária TV, que a gente tem um acervo bem grande. O Henrique falou dessa palestra que o companheiro Rui Costa Pimenta deu, se eu não me engano, em 2014, sobre o Marighella e o Lamarca e o movimento guerrilheiro no Brasil. E também indicar alguns filmes de 68 que eu fiz algumas colunas no ano passado falando de filmes que tratavam do ano de 68 aqui no Brasil. É só procurar na playlist dos colunistas ao vivo da Causa Operária TV. Foram quatro filmes que foram falados. Barra 68, que é sobre a invasão do exército na Universidade de Brasília. Projeto 68, que é um curta-metragem documental também pequeno, que fala de 68. Calabouço, 1968, que é um documentário muito interessante sobre o assassinato do Edson Luiz e dá detalhes de como que o movimento estudantil secundarista se organizava em 68, a história do próprio restaurante Calabouço. E Manhã Cinzenta, que é um curta-metragem de ficção, com uma história um pouco irregular, mas é bem interessante porque por trás do filme também tem uma história interessante, foi censurado, etc. Bom, a gente fica por aqui, lembrando que amanhã, às 8 horas da noite, tem Zona do Agrião, nosso programa de esportes, e seguir toda a programação da Causa Operária TV. Todos os dias, às 9 horas, tem reunião de pauta, ao meio-dia, colunistas da Causa Operária TV, e às 8h30, resumo do dia. E todos os dias de segunda a quinta, às 19 horas, tem um programa diferente na Causa Operária TV. Na segunda é o TV Mulheres, na terça é Tição, programa de preto, na quarta, Causa Operária Entrevista, e na quinta, Usuela Conversa sobre Cultura. Na sexta, às 14 horas, Análise Internacional com o companheiro Rui Costa Pimenta, e aos sábados, às 11h30, tem Análise Política da Semana, também com o companheiro Rui Costa Pimenta, e às 16, Debates Marxistas. Lembrando que na semana que vem, o tema é 100 anos de Plekhanov, o pai do marxismo russo. A palestra será dada pelo companheiro Rafael Dantas. E também as palestras internacionais do ciclo de palestras, que o companheiro Rui Costa Pimenta está fazendo pela Europa, também serão transmitidas. Então acompanhe a programação. Obrigado pela presença. Até a próxima.